o Brasil todo conhece o pombo. E a rolinha, tem como mostrar pra mim? Ele viaja. Perdi a linha, perdi a linha, perdi a linha. Que isso, cara? Perdi. Ah, meu 100%. Como eu dou na base, eu vou dar no profissional. Eu vou dar meu 100%. Ah, mas ele é polêmico e tal. Tudo bem, ele tem um pacote ali que é gigantesco. E como assim? Ele tem um pacote que é gigantesco? Não, pacote. Assim, deu pra sentir o dedo do Dorival na substituição que ele fez, por exemplo. Aí eu não vou falar nada. Não, deu pra sentir o dedo do. Ah, para com isso, cara. Não, porra, em relação ao jogo. Olha essa história de gente, dedo, velho. Deu pra sentir o Dorival assim mexendo certinho. Ajuda. O De Bruyne pegou um chute absolutamente a queima-rosca lá e eu não vi falha queima. Pô, o De Bruyne foi um chute indefensável, eu entendo. Podemos trocar queima-rosca para queima-roupa. Queima-rosca para queima-rosca.